confirmando essa vitória, o Brasil joga na sexta-feira. Saúde para Pelé, que Pelé melhore, para ver o Brasil ser campeão. Pelé, a gente está torcendo para você, nós estamos orando, nós estamos rezando, tem muita, muita energia boa, positiva sendo enviada para você. Rei Pelé também, né, se melhore também a sua saúde. É isso, vamos que o Brasil é nosso e o Hexa tá vindo.